Convite recebido para... Área segura adentrada. Você recebeu um convite pela equipe. Entrando em área segura. Civis em risco. Civis em perigo. Convite recebido para a equipe. Agora você está em um grupo. Você sabe. Área segura detectada.
Você recebeu um convite. Até o último andar. Pega a escada à direita dos elevadores e sobe até o último. A gente se juntou ao seu grupo. Acabei de achar um depósito de munição. Vou detonar tudo. Trauma grave detectado. Certo por aí, Kelso? Contanto que eu não esteja inalando amianto, essa explosão arregaçou tudo.
telhado esperando reforços. Encontrei você, Kelso. Tá vendo Sand? Não conheço a aparência dele, mas tem muitos inimigos ali em cima. Não por muito tempo. Filha da puta vai morrer! Que bom, conseguiu. Só esperando você. Vamos nessa. Abatido. Necessária assistência médica imediata.
Ela não. Viemos te salvar a pedido da sua mãe. Atenção, muitos inimigos invadindo o prédio e entrando quem? Pela rua. Que desce lá e dá um jeito neles. Eu cuido da Eleanor. Ela tá no chão. Conversei quando ela conseguiu se mexer. A gente se encontra no teatro, né? Saiu do seu grupo. Agente abatido. Necessária assistência médica imediata. Agente morto. A gente se desconectou. Agora você tem a liderança do grupo. A gente se reconectou.
Odessa tá na escuta? Vou passar pra ela. Odessa, a Kelso tem notícias pra você. Ligamos a ela, amor. Ela tá bem. Ela tá bem. Tô levando ela pra casa. Que bom. Ai, graças a Deus. Até logo. Um agente não está mais no seu grupo. Você... Convite recebido para a equipe. Volta próximo, xerife. Socorro! Ajuda! Um agente entrou para seu grupo. Você saiu do grupo. Área segura à entrada. Você recebeu um... Você entrou em um grupo. Inimigo se aproximando. Acesso à sala de suprimentos liberado. Valeu, agente. Valeu pela sua ajuda. Thank you.
Será que antes do veneno verde... Vocês... Agente pedindo apoio. Companheiro de suprimentos inimigo fortemente armado na área. Detectando presença de mais inimigos. Você viu aqui? Não deixa chegar perto! Mandando bala! Compunho de suprimentos inimigos na área. Vindo pelo flanco! Inimigos se aproximando. Ali! Deixa comigo! Detectando presença de mais inimigos. Indo por aqui! Bem que eu queria. Gente indo pros flancos! Puxa daí! Tá muito perto de... Inimigo se aproximando. Eu perco aquele! Mais inimigos. Tem um ali se levantando. Tô vendo ele.
ele vindo aqui. Vê se desaparece! Sai fora daí! Unidade 2, informe seu status. Unidade 2, na escuta. Os Patas Negras devem ter colocado explosivos na ponte. Não deixaram margem para erro. Precisamos avançar. Sigam até uma pequena barragem ao norte de onde estão. Agente traidor detectado. Drone defensor de traidor detectado. Drone de ataque traidor encontrado. Vagalume ou buscante de traidor detectado. Torreta franco-atiradora de traidor. Agente abatido. Despeito de traidor detectado. Agressora de traidor detectada. A gente precisa de ajuda. Trauma grave detectado.
Sistema avariado. Vagalume ofuscante e traidor detectado. Sistema reativado. Drone de ataque traidor encontrado. Agente abatido. Necessária assistência médica imediata. Drone defensor de traidor detectado. Torreta franco atiradora de traidor. Sinais vitais críticos. Agente fora de ação. Vespeiro de traidor detectado. Um agente precisa de ajuda. Trauma grave detectado. Agente abatido. Agente neutralizado. Agente sem sinais vitais. Alvo perdido. Líder da unidade 1 da JTF falando. Avançando para o aeroporto. Entendido, líder da unidade 1. Boa sorte. Interceptando as comunicações da Pata Negra. Avançando em um grupo grande de hostis no perímetro nordeste. Eles estão indo para o aeroporto. Cheguem lá antes para acabar com o dia deles. Luz Fantasma, extração imediata. Luz Fantasma a caminho. Previsão de 30 metros. Vou correr para cima. Um agente precisa de ajuda.
grave detectado. Líder da Unidade 1, objetivo alcançado? Olhos no objetivo, mas estamos encontrando forte resistência. Vocês acham que vão conseguir fechar o heliporto? Estamos tentando. Um elemento da SHD está a caminho da sua posição. Entendido. Precisamos avançar, chefe. Tá falando comigo? Com quem mais eu estaria falando? Pega suas coisas e bora. Aqui é o Galveston. Ave de rapina avançando. Finalmente. Ave de rapina? Vai se foder. Aonde a gente está indo? Pro túnel, chefe. Eles devem estar cortando pelo abrigo. Tem uma entrada bem ali na frente. Talvez vocês ainda consigam pegar eles. A porta ainda está aberta. Está fechando agora, senhor. Porta selada. Merda. Sem chance de passarem por aí. Vocês vão ter que pegar o caminho mais longo. Sigam na direção sudeste, rodeando o cume. Agente abatido.
Líder da unidade 1 da JTF falando. Estamos encurralados, sofrendo baixas. O heliporto já foi bloqueado? Negativo, não conseguimos avançar. Merda, não podemos deixar o Helios fugir. Sinais vitais críticos. Agente abatido. Um agente precisa de ajuda.
Luz Fantasma, cadê você, amigão? A caminho. Só mais uma vez. A gente vai dar um pouco. A gente tá indo com bastante calma. Parece que ainda dá pra alcançar o Ellis. Líder da Unidade 1, tá vendo o Ellis? Líder da Unidade 1, tá na escuta? Merda! Não deixe escapar. Tô chegando. Assistência médica imediata. Fugindo! Aprovação recebida. Outro agente aprovou você. Agente abatido.
hospitais críticos. Tiro no escuro. Os Patas Negras são especialistas em lidar com esse tipo de situação. Mas o terreno está sob controle e a gente não deu tempo para o inimigo limpar a própria bagunça. Vamos achar muitas informações úteis, Bruno. E a gente pode vasculhar tudo com calma. Área segura detectada. Você sabe.